Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Gleice Rezende, a sua professora de inglês, e hoje vamos praticar inglês falando da nossa querida Juliette. Toda vez que você quiser falar que ela é, você vai falar she is. Então vamos listar aqui várias coisas que a Juliette é. Juliette is beautiful. She is beautiful. Juliette is a lawyer. She is a lawyer. Juliette is funny. She is funny. Quando você quiser falar sua opinião, que você acha que ela é, olha como você pode falar. Eu acho que ela é. I think she is. I think Juliette is very smart. I think she's very smart. I think Juliette is very funny. I think she is very funny. Agora eu quero falar o que ela tem, para praticarmos o ela tem. She has. Juliette has long hair. She has long hair. Juliette has beautiful eyes. She has beautiful eyes. E eu quero concluir aqui falando que todo mundo ama Juliette. Everybody loves Juliette. Everybody loves Juliette. Essa foi a minha dica do dia. Se inscreve no canal Meu Inglês Percorrendo o Mundo para aprender mais inglês. E olha, Juliette, quando você voltar, eu quero ser a sua teacher, ok? See ya! Bye bye!